a todos, daqui é Gideon Zumba, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Bem, hoje nós estamos aqui a gravar aquilo que vai ser muitos vídeos no meu canal. Estamos no primeiro vídeo do meu canal e eu pensei em vários bateristas que eu poderia analisar, porque eu vou passar a fazer isso. Vou passar a analisar bateristas angolanos e não só, e percussionistas em geral. Então eu não queria começar a analisar os vídeos dos nossos bateristas sem começar por ele, Yasmani Santos, aquele que foi tipo uma peça fundamental para o crescimento de todos os bateristas. Todos não, mas muitos bateristas aqui no nosso país vieram das mãos de Yasmani Santos, bateristas e percussionistas. Então eu não poderia começar a analisar sem falar dele, o Yasmani Santos. É isso, vamos lá analisar os vídeos do grande cota Yasmani Santos, meu prof. Vamos lá, então vamos lá aqui procurar Yasmani Santos. Tem um vídeo dele bem top, que ele faz um multipercussão, toca vários instrumentos ao mesmo tempo e o cota é duro. Mal. Quando falam prepara vídeo, Gideão! Prepara vídeo! 52 anos depois. 52 anos se passaram. Graças a Deus eu encontrei o vídeo. E sabe o que aconteceu? Arthur. Escuta. Sabe o que aconteceu? Eu saí do YouTube. Espera. Vai aqui no quê? Tá aqui. Já tá. Ok. Vamos lá. Yasmani Santos com vocês. 1, 2, 3, foi. Eu vi esse vídeo 1000 vezes na minha vida. Até bem mal. Muito groove. Enquanto tá matando sebe. Se conta curtia sebe, não gostava mesmo. Olha. E o baixo então. Se você tiver um fone aí ao lado, mete, vai ouvir bem o baixo. Não sei quem gravou essa cena, mas conta muito duro. E tipo assim, conta tem uma linguagem no solo que é incrível, mano. Incrível, ele se expressa. Olha, Jamé. É maluco. Yasmani! Então é isso. Yasmani Santos é tipo muito bom mesmo. Vou mostrar aqui mais um vídeo dele, que ele toca num festival onde ele estava a homenagear o Joãozinho Morgado, que é tipo o pai da percussão aqui nas congas. Então, calma aí, deixa eu ver aqui. Yasmani Santos em alta, já vai aparecer. Calma aí. Antes, vamos só ver esse vídeo dele também, que estava tocando multipercussão. Yasmani Santos, 1, 2, 3,
Foi. Espera aí. Repetir. 1, 2, 3. Foi. Mesmo não sendo angolano, esse cota tocava com uma alma que, parecia que estava aqui já há muito tempo, mas não está assim, não esteve assim, não ficou tanto tempo aqui no nosso país. Cerca de 10 anos, aproximadamente. Olha. Agora vem a independência. Olha a independência que ele está fazendo. Olha aqui esse solo. Presta atenção. Que ué. Olá. Quando vocês falam, não, falei que ele é mau. Olá. Olá. Ficou tão humilha. Bim, pom, pá, pum. Vambora, Mogota. Foi. E tum. Pidi pum pum. Isso é uma samba. Pim tum. Kim tum. Ele sozinho tá fazendo boas cenas aí. Tum. Kim tum. Kim tum. Semba, Zuki. Eu já tentei fazer essa cena que ele tá fazendo aí. Longa essa, entendeu? Tá bom. E é isso. Não tem muita coisa aqui. Então, Yasmani Santos, pai grande, muito bom. Agora vamos no derradeiro vídeo dele. Aqui ele faz maravilha. Não vamos acabar porque o vídeo é muito longo. Esse vídeo. Desculpa-me lá, Yasmani Santos. Não é assim. Não faz isso. Esse vídeo ele gravou há muito tempo. Tá aqui há 6 anos. Está publicado esse vídeo há 6. Epá, por consideração dos nossos telespectadores, deixa mais um pouquinho.
nutricionistas do nosso país, os maiores. Yeah? Olha o que ela está fazendo a perna. Agora controla o sono. Como é que uma pessoa faz isso? Senhoras e senhores, Yasmani Santos, meu professor, simplesmente de outro planeta, Yasmani Santos, pô, epa, é isso, se inscreva no nosso canal, ativa as notificações, né, deixa um like no vídeo, comenta aqui quem que você gostaria que eu analisasse os vídeos, né. Também mandem para mim vídeos. Eu vou deixar aqui o meu WhatsApp. Vocês podem me contactar e mandar vídeos para eu analisar. E é isso.